Alexandrina, vamos então dar uma resumida, já que tu tá raspando a laranja. Pra fazer o doce de laranja tem que ser daquela laranja de doce, amarga, né? É, da laranja de doce. Que a casca é grossa. Que a casca é grossa, é. Então, aí colhe ela e, faz isso que você tá fazendo. Rala a casquinha de fora. A casquinha de fora, tira toda a casquinha de fora. Aí tu vai cortar isso aí. Aí vai cortar. E deixar de molho. E deixar de molho por 7 dias. 7 dias. É. Tem que tirar água. Tirar água todos os dias, todos os dias. Todos os dias, durante os 7 dias. Tá. Aí depois... põe ela para cozinhar, põe um pouquinho de sal no... Ah, põe sal? Põe um pouquinho de sal. Mas sem o açúcar ainda, sem né? Sem o açúcar. É. Aí depois que cozinha, lava e... Ah, joga ela... fora a água então. Joga a água fora. E põe para cozinhar ela com açúcar e depois põe cravo. Quando terminou, joga um cravinho ali dentro? É, para cozinhar junto, joga o cravo. Ah, para cozinhar junto. É. E essa calda aí, como é que ela é? Quanto de açúcar e quanto de água? Ah, não sei, o tanto eu não meço da água. açúcar eu sei, agora que é aquele açúcar cristal. Tá bom, então no dia que nós for fazer, a gente vê mais ou menos quanto é. Aí você vê mais ou menos como que é. Eu vou fazer esse daqui lá no fogão de lenha. Ah, você vai fazer na lenha? É. Opa! Vai fazer na lenha. Maravilha. Ah, que linda que fica. Mostra esse enrolador é master, hein? É, ela tem que ficar careca, né? É, tem que ficar lisinha assim, ó. Tá. Agora aqui você parte. E joga o miolo fora, né? Uhum. E aí você vê se colocar dentro. Não aproveita pra nada também esse miolo. Não. Ele solta facinho, né? É, solta facinho. Aí ela fica esse pedaço. Aí ela né? fica assim. Aí faz cozinha e faz o doce assim. Tá. E aí isso aí joga dentro da água. Isso aqui joga dentro da água pra ficar 7 dias de molho. Sim, senhora. Aí, ó. Aqui tá o doce de laranja. Agora a gente vai tirar e lavar ela e pôr açúcar. Peraí, deixa eu pôr o açúcar. Quantidade, azóio. É. Mas tudo, acho que dá uns 5 quilos. De açúcar, né? De açúcar, é. Mas de laranja tem quanto? Você pesou? Pesou nada, né? Não, não pesei não. De laranja foi as olhas mesmo. Um tanto de laranja, um tanto de açúcar. Um tanto de açúcar. E um tanto de amor. E um tanto de amor. É, esse é o segredo. É. E aí depois você experimenta, né? Se tiver... Depois eu experimento, é. Quando ele estiver brilhando, quando a casca da laranja estiver brilhando, é que ele tá pronto. E o cravo vai agora ou vai depois? Não, vai agora. Vai agora? Vai agora. Dá pra ficar bem com gosto mesmo, né? É. Quanto você vai botar? Mostra aí a sua mão. Oi. Nossa, é bastantinho, né? É, mas aqui não faz muita diferença, não. Não faz muito? Não, não. Até parece que não. Não pode pôr muito, porque senão ele amarra. É. E a água? A água já tá lá. Ah, já tem uma aguinha quente pra colocar. Já tem uma aguinha quente. Chegou. Agora vamos pôr água. Aí tem o quê? Uns 2 litros d'água, né? É, 2 litros de água mesmo. Vai pôr tudo? Vou. E a casca, ela já tá meio molinha ou não tá ainda? Já tá meio molinha. Já tá meio macia, né? Já tá bem macia. 7 dias de molho de vai molho, maciando. Já vai maciando, é. Aí você falou que se deixar mais dia, ela esfarela ela tudo. Ela estraga. Estraga é, tudo. Estraga. Não dá pra fazer o doce. Tem que nem dá pra fazer o doce? Não, porque ela começa a ficar melenta, sabe? Sei. Aí, ó. E aí, precisa ficar mexendo isso aí, não? Não, não precisa. Aí eu coloco a tampa, vou afogar ela aqui, ó. Coloco a tampa. E esquece? Não, não pode esquecer também. Não? Mas logo a gente vem aqui olhar. Mas na lenha é bom porque dá pra esquecer, porque... É, no... na lenha é. Na lenha dá pra esquecer porque a lenha acaba e... acaba e ela... Pode tampar? Pode, pode. Agora eu vou... Só não pode esquecer de botar lenha, né? É, só não pode.
aqui, Henrique. Agora já tá bom. Olha aí, tá ficando bom agora, ó. Tá ficando mole? Aham. Uhum. E brilhando. Tá vendo que ele tá brilhando? Tá bem brilhando, é. É. Agora tá com cara de doce e calda. Agora é. Ó. Até a calda tá brilhando. Tá vendo que até a colher de pau tá brilhando? Tá, até a colher brilhando, é verdade. Você faz outro doce ou Alexandrina? Eu faço doce de banana, doce de leite, eu faço. De banana você faz em calda assim também, não? Não, eu faço com suco de laranja. Com suco de laranja? É, você nunca viu, não? Suco de laranja, banana e açúcar. E açúcar. Ah, é. Não, nunca vi. Batido, não. Eu bato a banana no liquidificador e com suco de laranja. Sei. É uma delícia o doce, Chico. E queimo o açúcar, deixo o açúcar moreninho, que nem vai fazer uma calda de pudim. Aí depois eu jogo a banana batida dentro. Sim. Aí ele fica moreninho, pretinho ele fica, escurinho, bem assim, vermelhinho. Sei. E faço doce de banana da prata com calda também, aquele de rodinha. Esse que você estava falando é doce de banana nanica. Nanica, é. Com suco de laranja. E a laranja é pera. É, qualquer... é, laranja pera. É uma delícia. Ah, imagina, deve ficar mesmo. Nossa, ele com suco de laranja ele fica uma delícia. Mas aí ele fica uma calda assim mesmo? Não, não? Ele fica durinho. Uma massa, né? Uma massa, é. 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 E o de banana da prata, ele fica uma calda. Assim, redondinho com uma calda. É esse que é a calda? É. E fica vermelho esse? Fica vermelhinho também. Ixi. Bem vermelhinho. Alexandrina, para de falar essas coisas que você faz. Ele fica uma delícia. Doce de abóbora, mas eu só não gosto de fazer de goiaba. Porque espirra muito. Nossa, mãe do céu, é uma negação. Ainda tem que tirar aquele sujeirinho. Aquela, né? Sujeirinha. O da casca da melancia fica igual esse daqui. Ah, é? Mas não fica com sabor igual esse, né? Não, mas fica gostoso também. Uma delícia também. E mamão verde. Lá não tem mamão verde, não? Tem. Se quiser, eu trago pra você. Quer? Eu quero. Trago. Eu trago pra você. Fica uma delícia também de mamão verde. Eu trago mamão verde, sim. Aham. Tá pronto. Tá pronto o doce, Alexandre? Tá pronto o doce. Como é que você sabe que tá pronto? Porque ele já tá brilhando e a calda tá grossa. A calda tá grossinha. É, a calda tá grossa, ó. E ele tá brilhando, ó. Ele fica assim, ó. A casca dele tem que estar brilhando. Dá mais uma subida aí com a colher pra mostrar a calda grossa. Aí, ó. Tá vendo? Ah, tá. Tá grossa. A calda tá transparente. Você nem experimentou pra ver se tá bom. Eu experimentei. Ah, é? É. Então já tá... O açúcar já entrou na casca. Já, o açúcar já entrou na casca, ó. Beleza. Aí, ó. Vamos tirar do fogo, então? Vamos tirar do fogo. Pessoal, agora eu vou experimentar meu doce favorito. Vamos ver se o da Alexandrina ficou parecido com o que eu faço. Claro que ficou, Chico. Textura ótima, doce ótimo. Só falta um pouquinho de amargo pra mim. Que ela lava 7 dias, né? É, 7 dias. Eu lavo um só. Não.